A gente está em Cairns, estamos indo para Curranda. Hã? Curranda. Curranda, a gente vai estar conhecendo um monte de coisas diferentes, como vida animal. A gente vai estar pegando um tipo de barco que foi usado na Segunda Guerra Mundial para conhecer um pouco da vida selvagem, das plantas, bichos, enfim. Esse percurso vai durar mais ou menos uma hora e meia. Vamos aproveitar, é isso aí. Você tem noção do que é ficar uma hora e meia dentro desse trem sacudindo como se você estivesse dentro de um liquidificador num calor insuportável e não chega nunca? E agora escuro. Bom, né? Muito bom. Ai, ai. Ah, sol. Então a gente vai viajando, vamos continuando e vamos esperando. A gente chega lá. Que é o Medley, ele é um símbolo da Austrália, é um koala. E ele é cheiroso, ele cheira eucalipto. Esse negócio da gente pensa que cheira mal, não é verdade. Olha que delícia. You are beautiful. Lindo, lindo demais. Thank you very much. Bye bye, Mandy. See ya. Oh, beautiful. Ei, canguru, não quer chegar perto de mim, esse de jeito nenhum. Vem cá. Olha o tamanho do rabo dele e dessa perna. Um canguru grandão como esse pode causar danos sérios em você, porque ele apoia o peso do corpo dele inteiro no rabo e aí com essas patas grandes ele vem e te chuta, então ele pode acabar com você, um grandão. Mas esse aqui é pequenininho, então é tranquilo. Oi, canguru. Ei, vamos comer? Nem quer chegar perto. Ei, quer dormir? Eu vou tentar o grandão ali. Olha como ele come. Agora é hora de andar nesses tanques, barra carro, barra barco, sei lá. Foram carros usados durante a Segunda Guerra Mundial e são conhecidos como os patos do exército. Por incrível que pareça. Durante o passeio, nosso guia falou basicamente sobre plantas. Eu, sinceramente, quase dormi.
E aí, quando a fome aperta, nada como ser bem natureba. Eu tô aqui provando agora algumas frutas típicas aqui da Austrália, e olha que eu moro aqui há 4 anos e eu nunca tinha visto. Então tem umas coisas muito estranhas, tipo essa fruta verde, a casca é verde, mas dentro é preto. What is the name of this? Sapone? Black sapote. Black sapote in... É horrível. É horrível, horrível, horrível. Tem mais uma coisa aqui estranha. Os outros até que você conhece. Esse roxo aqui com uma coisa branca. What is the name of this? Ah, fruta roxa. Eu não sei se isso é bom ou se... Não tem gosto de nada. Não tem gosto de nada. Vou voltar. E aí as frutas que a gente tem no Brasil, né? Papaya, isso aqui é fácil. Enfim. Delícia. Papaya é bom. E... pera. Leche, eu não sei o que é isso, mas... É um tipo de pera. Bem gostoso. É. Algumas frutas são boas, são legais, mas outras... Só essa área tem mais de 40 hectares. E mais de 40 variedades de frutas exóticas. Outra curiosidade é uma espécie de árvore que data de mais de 150 milhões de anos. Incrível! Isso aqui é alto pra caramba! Eu acho que essa é a melhor parte de todo o passeio, porque você tem esse contato todo com a natureza, esse mundão verde perto de você. A vida é muito boa. Olha só isso! Tá vendo essa gaiola? Na verdade, esse carrinho que a gente estava andando, esse teleférico, quando ele foi criado, as pessoas na verdade eram transportadas assim. No começo era assim, ó, como tá nessa placa. Sei lá, era um quadrado que eles colocavam as pessoas e as pessoas eram transportadas. Depois, finalmente, fizeram essa gaiola. E aí tá aqui, ó, uma original. E pra falar a verdade, o passeio nesse bondinho foi sensacional.